coçar. Sabava, menina, tem para o seu corpo. Sabava me dando a bolsa para o leque buzi. Não via você que. Não via você que bebe tão estrafe. O Razia vai dizer que dá na zerque será salta. Tanta para a gente. Já está no zoom que é cura de bebê. Como é que é? Como é que é? Aga só, aga papá de giné vou sate. Action. Eu rasdar sara melão na chum. No dumra gosa. Sabava me dando a bolsa para o leque. Da machuca pera chade chade da Brasil da pura Brasil pe maraca gela que na casa da casa pe maraca que ok chop action chop action da mood action eu rasdar sara melão na chum no dumra gosa sababa me dando a bolsa para o leque o sino biaba sake Biaba ka chalan har su bas